Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Chegamos ao final de mais um dia, domingo, primeiro dia da semana. É momento de agradecermos ao bom Deus pelo dia vivido, pelas dádivas que sobre nós foram derramadas. Agradecermos a graça da convivência com as pessoas que o Senhor nos concedeu neste dia. É momento também de entregarmos a Deus a nossa noite, para que possamos ter um sono abençoado e restaurador. Vamos juntos rezar. Iniciemos a nossa oração em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Começamos a nossa oração desta noite fazendo um breve exame de consciência sobre o dia que nós vivemos. Nossas palavras, nossas atitudes, nossos pensamentos. Procure trazer no teu coração, na tua mente, quais foram as situações do teu dia que não foram boas, que talvez você tenha deixado a desejar no relacionamento com as pessoas ao seu redor, no relacionamento com Deus e consigo mesmo. Nesse breve momento de silêncio, vai trazendo na tua mente as situações deste dia vivido. E reconhecendo as nossas fraquezas e pecados, rezemos juntos pedindo o perdão e a misericórdia do Senhor. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Meditamos hoje o Salmo 22. O Senhor é o pastor que me conduz. Não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do Seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo com bastão e com cajado. Eles me dão a segurança. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. E com óleo vós ungis minha cabeça, e meu cálice transborda. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos séculos infinitos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Leitura breve da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Quanto a vós, o Senhor vos faça crescer abundantemente no amor de uns para com os outros
e para com todos, à semelhança do nosso amor para convosco. Que Ele confirme os vossos corações irrepreensíveis em santidade, diante de Deus, nosso Pai. Medite por alguns instantes sobre a palavra proclamada. Senhor, dai-nos a graça de crescermos a cada dia, de crescermos abundantemente no amor de uns para com os outros, fortalecidos na vossa graça, fortalecidos no vosso Espírito Santo, para que sejamos confirmados na santidade. Bendito sejas, Senhor nosso Deus. E agora eu convido você a rezar comigo esta oração de entrega e de confiança ao Senhor. O Padre reza e você vai repetindo as palavras desta oração. Querido Deus, aqui estou. Mais um domingo, dia do Senhor. Quero terminar este primeiro dia da semana rezando e agradecendo. Senhor, o meu amor eu te ofereço. Te agradeço, meu Deus, por tudo aquilo que me deste. Protegei a mim, aos meus irmãos, aos meus pais, ao meu cônjuge, aos meus filhos e a toda a minha família. Obrigado, meu Deus, por aqueles que me deste para amar. Abençoai, Senhor, esta semana que se inicia. A Ti consagro cada dia desta semana, a minha vida, a minha saúde, a minha família, o meu trabalho, os meus projetos, os meus estudos e todas as atividades desta semana. Que a Tua bênção, Pai, esteja sempre sobre mim, me fortalecendo e me livrando de todo o mal. Obrigado, Senhor, por esta noite de sono que terei. Em Teu nome, Senhor, descansarei com tranquilidade. Renovai, Senhor, as minhas forças, as minhas energias, a minha fé e o amor em meu coração. Que o meu anjo da guarda vele junto a mim no meu repouso. Assim seja. Amém. E agora, vamos rezar juntos a oração do anjo da guarda, pedindo que por esta oração, o teu anjo da guarda esteja contigo, velando
a tua noite de sono. Rezemos juntos. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, ilumina sempre. Amém. Querido filho, querida filha, chegamos ao final da bênção da noite. E agora eu estendo as minhas mãos para rezar por você e invocar sobre você a bênção de Deus. Oremos. Depois de celebrarmos neste dia a ressurreição do vosso Filho, nós vos pedimos humildemente, Senhor, que descansemos seguros em vossa paz e despertemos alegres para cantar o vosso louvor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, que o Senhor Todo-Poderoso te conceda uma noite tranquila e um sono abençoado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Encerremos a nossa oração e o nosso dia, louvando e bendizendo a Mãe de Jesus e Nossa Mãe com o canto da Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Deus, é Senhora Nossa Mãe, Nossa doçura, Nossa luz, doce Virgem Maria. Nós a ti clamamos, filhos exilados, nós a ti voltamos nosso olhar confiante. Volta para nós, ó Mãe, teu semblante de amor, dai-nos teu Jesus, ó Mãe, quando a noite passar. Salve Rainha, Mãe de Deus, és auxílio do cristão, ó Mãe clemente, Mãe piedosa, doce Virgem Maria. Salve Rainha, Mãe de Deus, és auxílio do cristão, ó Mãe clemente, Mãe piedosa.
possível.